Boa tarde aos amigos que acessam o canal, aqui é o Adi. Vamos fazer o unboxing do teclado que eu comprei no Kabum. É o teclado da Conga. Esse teclado é mecânico, todo em alumínio escovado, RGB. Esse teclado tem as teclas alemãs chamadas Cherry Max Blue, que elas fazem barulho. O LED dela não é aquele LED para fora, é o LED moderno, idêntico ao do teclado Corsair, que é aquele LED interno, porque as teclas são transparentes por baixo, então ela tem uma nova tecnologia de iluminação, com LEDs muito intensos, bem brilhantes e bem coloridos. São 65 milhões de cores. Aqui está o peso, né? O Kabum manda essa declaração de peso de conteúdo. Se caso houver alguma coisa, tem que mandar de volta com o mesmo peso. Então vamos abrir, né? Tô doido para utilizar. Não vejo a hora de usar o teclado, eu estava muito ansioso. Eu fui até ontem abrir porque dizia que chegou e não tinha chegado nos correios. Vamos abrir para a gente ver. Eu sei que ele é muito bonito. Eu comprei numa promoção. Eu queria ter comprado o da Corsair, claro, mas ele é muito caro. Como eu não pude comprar ele, esse daqui também, os produtos da Conga é muito bom, porque eu já tenho um mouse. É muito bom, então eu confiei plenamente em comprar ele. O Kabum bota bastante, ó, plástico bolha, cheio de ar, para proteger realmente o produto, que é um produto caro, né? Esse teclado não é barato. Eu comprei numa promoção. Ele estava por 389, ainda acho que tá, porque ainda tem alguns. Só que parcelado ele ficou por 465. Eu parcelei em 10 parcelas. Mas o valor dele é 790, 860. Não é um teclado barato. Até por causa da qualidade do produto, né? Que o produto é um produto game para game profissional. Aqui está a nota fiscal. Você vê aqui, ó. Que o valor é mesmo aquele que eu disse. Guardar minha notinha. Vamos lá para o teclado, né? Tirar ele da caixa. Muito bonito. O teclado eu já sabia que era realmente muito bonito. E aqui pela caixa a gente já vê que esse produto é aquele tipo de produto incrível. Produto premium, né? Como a gente sabe, essa marca, que é a Conga, o Attack X3 RGB, Cherry Max RGB Mechanical Gaming Keyboard Blue. Esse teclado é muito bonito, muito bonito. Eu já vi vários jogadores falando sobre ele. É pesado. Ele tem mais ou menos 1,880 kg. A tecla dele, a tecla que ele usa é essa aqui, ó. Ele tem de todas essas cores, mas esse aqui está com a Blue, tá certo? Ele tem um software, o Onyx. Eu já tenho esse software no meu mouse, que eu tenho um mouse desse teclado, que eu tenho ele há uns 2 anos e meio, 3 anos, assim que lançou. Aí tá os detalhes na caixa. Eu vou ligar, vou levar lá pra cima e vou trocar de teclado. Vamos abrir a caixa, né? Pra a gente ver o lindo teclado. As teclas são transparentes, como eu disse a vocês, ela acende total. Vamos abrir aqui o lacre, tá lacradinho, ó. Lacrado mesmo.
Eu gosto de comprar no Kabum. Já comprei muitos produtos no Kabum. Muitos mesmo. Nunca tive problema com minhas compras no Kabum. Eita, que lindo! É muito bonito, realmente o teclado. Eu sabia que ele era bem bonito mesmo. Mas a gente vai ver ele lá em cima ligado. É um produto premium, né? Tem uma esponjinha aqui, ó, para proteger, para não haver nenhum tipo de impacto em cima do teclado. Eu já tinha visto vários unboxings dele, que antes de eu comprar eu vejo vídeos de outros canais. Aqui está o manual. Eu já estou com o software do teclado baixado, porque quando eu decidi comprar, eu baixei logo o software. Quando eu instalar o teclado, é só instalar o programinha do teclado, que já está no meu PC. Aqui está o teclado, maravilhoso. O cabo dele é muito grosso, cabo intençado de nylon. Aqui tem tipo dois cabos. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui, a tesourinha está lá em cima. Eu já vou ligar ele agora. Pronto, soltando aqui, eu consigo tirar o cabo. Vamos tirar o plástico, né? O produto é lindo, realmente é um produto de primeira. Os cabos são todo entrançado, ele vem com dois, banhado a ouro, porque não enferruja, né? E para um melhor contato. São dois cabos aqui, tudo junto num só. Realmente, as teclas mecânica Blue, elas têm um barulhinho muito gostoso. Perfeito, perfeito. Vamos tirar uma dessa para ver o LED. Pronto, aquilo que eu disse a vocês, ele não tem o LED para fora como os outros teclados mecânicos. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Isso que eu queria ver muito quando eu estava vendo os vídeos aqui, ó. Ele não tem o LED para fora, o LED para dentro, que é o LED igual ao da Corsair. Perfeito, perfeito, era isso mesmo que eu queria. Eu só vi um cara que mostrou por alto como era isso. Agora a gente vai lá para cima ligar. O teclado é bem pesado. Isso aqui é tudo alumínio. Alumínio escovado. O material dele é muito bom. Material realmente lindo. Os pezinhos para apoio. Emborrachado para não escorregar. Tem os dois pezinhos. Emborrachado aqui também. Eu não vi uma coisa se ele tem um suportezinho para jogar. Tem o suporte. Vamos lá para o suporte. Deixa eu tirar o teclado. Estava guardadinho. Essa aqui é o suporte de punho que ele tem, que encaixa
na frente assim do teclado. Inclusive ele tem uma espécie de um ímã aqui, ó. Que é só você tirar. Se você gosta de botar o apoio emborrachado do outro lado, é só você, ó, encostou e ele cola, ó. Que ele tem um ímã, né? Muito legal. Material de primeira. Agora a gente vai para aquela parte que eu mais quero, né? Que é ligar o teclado. Quero ver ele ligado, com as luzes dele toda acesa. Bom, gostei de tudo. O manual. O manual, infelizmente, não dá pra ler porque é tudo naquelas letras, parece chinesa. Parece que é da Tailândia, Konga, essa empresa. Então o manual não tem nada em português, né? Não tem nada que dê pra ler. E as teclas, como eu disse a vocês, é a famosa Sherry. Tá aqui, ó. Sherry Max 1000 Hz Perlig Hat. E aqui é o sistema Unix, já tá lá, já baixei o aplicativo. Eu já tenho o aplicativo no meu RGB 16,8 milhões de cores. Então aqui eu já liguei o teclado, né? Pra mostrar a vocês. Ele é bem bonito, a iluminação dele. Tá claro, mas depois eu faço um vídeo no escuro para vocês verem totalmente essa iluminação. Mas realmente a iluminação dele é muito bonita. Umas pessoas comentaram as formas de modificar a iluminação. Deixa eu ver. Aqui, assim. Aumenta, diminui. Deixa eu ver se eu consigo. São vários tipos de iluminação que ele tem. Essa daqui, ele dá uns pulsos. É muito bonita a iluminação dele, que é muito clara. E realmente, como tinham dito nos vídeos, a gente não consegue ver a beleza que ela tem realmente. E fora que tem as iluminações de software, né? Que você pode escolher esse tipo de iluminação. Desligado, dá os pulsos quando você usa. E aquela que fica constante. Aqui diminui. Desliga. E você pode ir escolhendo, aqui está mais clarinho, médio e super. Desligado, claro, médio e bem intenso. Realmente fica bem intenso mesmo. Sim, uma coisa que eu queria dizer a vocês é que o software dele se integrou a meu mouse. Porque meu mouse é um mouse game deles, também em alumínio, tá aqui, ó. Então o software, eu vou mostrar agora a vocês, se integrou ao mouse. O mousepad RGB que eu já tinha comprado, o mouse RGB, igual aos dois produtos que eu comprei, já está em abril, está pertinho do receber. Vamos para o software para mostrar a vocês uma coisa. Bom, então voltando aqui para terminar o vídeo, não vai dar para eu levantar mais aqui. Mas o LED dele é aquele LED mesmo que eu falei para vocês. Aquele super LED, ó, porque o fio é muito grosso, ó. Aquele LEDzinho que não é para fora. Então a iluminação dele realmente é muito clara por causa disso. Só aguardar o outro teclado, porque o software dele, o Unix, se integrou ao do mouse, que é a mesma marca. Quando
chegar o mouse, eu vou desinstalar o software, de novo, vou retirar o mouse e vou instalar só o outro mouse, para que possa ficar integrado só o software do teclado. O teclado é lindíssimo, adorei, como eu disse a vocês, é porque está claro que eu até liguei a luz aqui, mas a iluminação dele é muito bonita. O meu outro teclado é da Cooler Master. Vou mostrar uma coisa a vocês. Não vai dar pra ver, mas o meu teclado estava agarrando a poeira porque ele é de borracha, tá bonzinho. A tecla dele é Cherry Max Brum, né? Que é a marrom, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, é a tecla marrom. E a iluminação dele é branca. E o LED dele não é igual ao LED desse. Já é um LED mais atrasado, que o LED é para fora. Mas o teclado é muito bom. O único defeito dele é bem gostoso também, muito bom. Tem macro, tudo. O único defeito dele, a Cooler Master faz produtos bem legais também. O único problema realmente é a borracha que amoleceu, aí fica agarrando. Eu vou guardar ele porque ele tá bonzinho. Quando eu quiser usar para formatar um computador, eu vou usar. Só que o que eu comprei é mais bonito. O cabo dele também é idêntico, né? Porque é um teclado especial para jogo. Cabo entrançado, só que você pode retirar e colocar o cabo. Vou colocar ele na caixa de novo, mas eu estou muito feliz com o da Conga, que é perfeito, do jeito que eu queria, iluminação linda. Estou muito satisfeito, juntando todas as partes que eu comprei, né? Tudo RGB. Aqui é uma panorâmica geral, como ficou. Em breve o mouse chega. Boa tarde para todos. Continue se inscrevendo no canal, dando joinha. Tamo junto. Com novidades chegando ainda.